Bora lá. Vixe, vamos rápido antes que vamos. Tem já. Sai daí, mãe. Morto! Morto! Não morreu? Hã? Não morreu? Bateu duas aqui, bateu duas em mim, mas bateu espirrando aqui, ó. Caralho! Você mirou muito na ponta. Ô Zé! Foi, né? Você não viu o centro do mato ali, velho? Tá bom, né? Vou dar uma suadinha aí. 1 a 1, se me matou uma vez. Aham. Tem bolinha amarela, os caras aí.